Carretinha Destruição. A ordem aqui é aumentar o volume no máximo. Como le puedo hacer pra convencer? Ya solas quiero tener. Quem tu eres si te digo? Mi fantasía contigo. Susurrando el oído te comienzas a calentar. Aproveitando aqui também, mandando um forte abraço, MC João, Serralheria LC. Alô, Davi Lucas, aumente o volume. É Carretinha Destruição. DJ Duarte, cada vez mais inigualável.